Fala galera, tô gravando o nosso segundo vídeo. Esse vai ser fazendo slime, beleza? Então já vai deixando o seu joinha, se inscrevendo no canal se não for inscrito. Compartilhe e assine os sininhos para não perder nenhum vídeo. Então vamos começar a colocar a cola aqui, galera. Eu não vou colocar esses dois tubinhos de cola, né? Só vou colocar um, galera. Só vou colocar um tubinho de cola. Galera, eu coloquei deixa eu ver aqui, 200 gramas de cola, beleza galera? Então essas colas eu vou deixar aqui pra fora. Então vamos mexer, vamos colocar um corante azul. Corante, ó, aqui ó, corante galera, ó. Vamos ver qual cor que vai ficar. Corante azul, vamos ver. Quero que fique dessa cor aqui galera, vamos ver se vai pegar a consistência certa. Galera, eu já fiz mais slime azul claro. Agora eu vou tentar fazer azul escuro. Beleza? E vamos mexer aqui. Vamos colocar bastante corante para fazer uma slime azul escuro. Porque sem azul escuro não dá, né, galera? Porque as mesmas cores. Eu não achei outro corante, galera. Eu só gosto de azul mesmo, beleza? Eu vou só estar trazendo vídeos todos os dias essa semana. Vou estar trazendo vídeo todas as semanas. Sábado vai estar saindo essas horas, beleza, galera? Vou colocar mais corante. Então, galera, se vocês quiserem que a gente vai estar trazendo mais vídeos de fazendo slime, vão deixando aí nos comentários, beleza? Eu acho que esse de corante já está bom. Eu vou mexer mais um pouquinho. Esse daqui vai ficar um azul claro, mas mais fortinho, beleza, galera? Agora vamos colocar o glitter. Por favor. Vamos colocar o glitter, galera. Vamos colocar um pouquinho de glitter. Vou tirar essa coisa que caiu junto. Já tiramos, agora vamos mexer para ficar com um pouquinho de glitter, para ficar brilhoso, né, galera? Vamos mexer mais um pouco, porque já tá azul, galera, né? Aqui já está azul. Tem umas partes aqui que está de outras cores aqui, né, galera? Mas vamos mexer. Aí vamos colocar um pouquinho de bicar de ativador. Ai, que tá difícil. Tá difícil, galera, de abrir. Vamos tentar abrir aqui. Vai. Vou abrir com a boca, galera. Beleza? Vou abrir com a boca. Não é seguro. Eu não sei o que acontece, né? Mas vou abrir com a boca. Gostou de cá? Galera, um gostou ruim pacas. A boca ficou azul, né? Ficou azul mesmo. Vamos jogar um pouquinho de... galera. Já mostro pra vocês que cor que ficou a minha slime, ó. Ficou dessa cor. Beleza? Vou colocar um pouquinho de corante do ativador. Vamos mexer. Eu vou colocar um pouquinho. Beleza, galera?
Aí, já tá pegando consistência, ó. Passa. Galera, não vou mostrar ninguém aqui, não pode ser identificado. Ó, galera, mas já tá pegando consistência. Vamos colocar mais um tiquinho. Coloquei um pouquinho mais, galera. Eu acho que já vai dar pra pegar na mão, né? Ó, galera, será que já dá pra pegar na mão? É slime. Está meio quebradiça. Não, um pouquinho mais de ativador, galera. Coloquei bastante ativador. Aí, galera, já vai estar pegando. Dá pra pegar na mão. Vamos misturar com a mão. Vou deixar ele colher na pia, beleza? Galera, vamos estar mexendo aqui agora com a mão. Vamos ver se vai pegar a consistência, porque é a nossa primeira slime que a gente está fazendo aqui no canal pra vocês, galera. Jogar um pouquinho de corante, um pouquinho de ativador na minha mão. Deixa um pouquinho cair. Vamos ver se vai grudar na minha mão, pelo menos, né, galera? Aqui, ó, tá ficando, pegando a consistência. Pegou já, eu acho. Mas tem que parar de grudar na mão, galera. Isso que é o pior. Tá ficando grande, mas tem que parar de grudar na mão um pouco. Aqui, ó, galera. Estica. Tá grudando um pouquinho só. Se vocês não souberem, galera, precisa de cola, bicarbonato de sódio, esses itens assim, bicarbonato, água boricada assim, e um corantinho pra vocês darem corem, né, galera? Eu peguei um corante azul. Eu vou lavar essas minhas mãos aqui, ó, tá muito suja, galera, já volto. Galera, não saiu muito bem da minha mão, mas vou jogar mais um pouquinho. Aí, eu vou ali pegar a colher, galera, que a gente estava mexendo. Então bora lá pra ver se... Pegou a consistência já, eu acho, galera. É, pegou a consistência. Aqui, ó. Só mexer na mão que pode grudar mesmo. Aqui, ó, galera, aí, ó. Eu acho que já pegou a consistência. Aí, galera, aqui ó, já pegou a consistência. Vamos ver aqui. Eu vou, quando eu terminar, eu já volto. Galera, não tem muito ativador na minha mão. Eu acho que é por isso. Ó, galera, essa, vamos ver se faz barulho. Se fazer barulho, eu vou mostrar pra vocês. Vamos colocar aqui. Calma, vamos deixar mais um pouquinho. Vamos... Galera, tá grudando. Vou jogar mais um pouquinho. Galera, grudou na toalha da minha mãe. Só isso. Que é nosso segredo. Galera.
estica bem, ó. Vamos fazer uma cortina. Ah, não dá pra fazer cortina, beleza. E o treta. Vocês podem ver. Vai dar treta. Então vamos ver se eu esticar bem aqui. Já parou de desgrudar, galera, ó. Olha que ela parou de desgrudar, ó. Ela tá esticando bem. Aqui, ó. Ela estica bem, galera. A minha mão tá aqui, né, embaixo. Ela vai cair até aqui, ó. E ela não tá descendo. Ela tá esticando muito bem, galera. Ela estica muito bem. Eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês o que eu usei pra fazer ela, beleza? Mas então, isso foi o vídeo. Se gostou, deixa um gostei, se inscreva no canal. Se não for inscrito, até a próxima aí. Fui!